esse é o jogo. Fica ali esperando, tocando a bola, mas quer saber? Tem que atacar, senão o jogo acaba, hein? Juiz apita, tiro livre direto. Uma falta desnecessária que ele cometeu agora. Vocês acabaram de ver o manual de como fazer uma tabelinha. Que grande jogada do... Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Ele bateu direto! É o Campeonato Brasileiro. Tem o primeiro escanteio. É boa chance de aproveitar. Tem o primeiro escanteio. É boa chance de aproveitar. E lança. Futebol é coletivo, mas muitas vezes é falando individual que faz toda a diferença. É o Campeonato Brasileiro. Ou animou o time todo, inclusive é preciso de esse time. Veja aí de novo, esse é o lance, ó. É o Campeonato Brasileiro. 1-0 pode não ser muito, mas também pode acabar sendo o suficiente. É o Campeonato Brasileiro. Agora é ter calma para a partida do resultado. Preciso fazer algo para diminuir a desvantagem. De repente, arriscar de longa distância. Chegamos ao final do primeiro tempo.
time foi melhor, jogou melhor. Apita o árbitro, começou o segundo tempo. Lado direito. É o Campeonato Brasileiro. Lado esquerdo. Atlético Mineiro. Na cara que ele quer achar um espaço no meio da defesa. Parte para a cobrança. Foi para fora. Meio que no susto o cara finalizou e quase fez um belo gol. É o Campeonato Brasileiro. Hoje deu tudo certo. Técnicos, jogadores, a torcida, tá.